Essa é uma dança típica africana. A mistura de sons, ritmos e movimentos mostra um pouco da cultura deste povo. Essa apresentação ocorreu em comemoração ao Dia da África, na Universidade de Brasília. É um momento muito importante para mim, não só para mim, mas para os africanos que estão aqui na UNB e também para a África, né? Porque com essa semana a gente passa algumas coisas da África que as pessoas aqui não sabem, não conheciam, né? E isso é um grande prazer para mim e para o povo africano aqui da UNB. A Semana da África foi uma iniciativa de 45 alunos da UNB. Eles fazem parte de um programa que permite o intercâmbio de estudantes de outros países aqui para fazer cursos de graduação. E vieram principalmente do Congo, de Gana e do Benin. Além de música, a semana também teve cores, formas e estilo. É que a moda africana esteve na programação. Os alunos fizeram um desfile com as roupas tradicionais de cada país homenageado. A gente pensou muito em que tipo de atividade, que tipo de iniciativa a gente poderia desenvolver para que esse aluno que vem de longe, que fica longe da sua família, longe dos seus amigos, longe da sua cultura, da sua língua muitas vezes, como é que esse aluno poderia se sentir de fato acolhido e conseguir se realizar tanto academicamente quanto afetivamente. A lembrança da terra natal tomou conta dos estudantes africanos. De Cabo Verde, a aluna de arquitetura, Ariana Rodrigues, sempre teve o sonho de estudar fora. O Brasil foi um dos primeiros lugares em que pensou. Há 3 anos no país, ela vê essa experiência como única. Para mim está sendo maravilhoso demonstrar o meu país, reconhecer também os países dos meus colegas, que eu não conhecia direito, e está sendo uma boa experiência. E o público resolveu não apenas assistir. Os outros estudantes cantaram e dançaram junto com os colegas de fora. Essa Semana da África está sendo super importante para todos os alunos da UNB, para as pessoas que, como eu, são visitantes também, para agregar, né, ao nosso conhecimento, aos nossos estudos, saber sobre a cultura africana vinda dos próprios africanos é muito importante, é muito bonita e está sendo encantador.